Você é perigosa, Valentina. Você que matou a paixão. Por que eu te beijei aquele dia no jardim? Não precisa se culpar, eu sei que a culpa é toda minha. Realmente, eu sei que eu sou irresistível. E obrigado pra assumir que foi você que me beijou aquele dia. Continua sendo estúpida. Que isso, ué? Hoje quem vai fotografar sou eu e você vai ficar de minha modelo. Tá, deixa eu te ensinar então. Ué? Você acha que eu não sei fotografar? Ah, você esqueceu que eu sou casada com a fotógrafa mais maravilhosa e talentosa? Tá bom, com uma condição. Qual a condição? Você tem que me dar 50 beijinhos de cachê. 50 beijinhos de cachê? Ah, eu posso pagar mais. Sabe uma coisa que eu tava assim pensando, Valentina? Se você não quer fazer aquela massagem maravilhosa.